surpreenda seus amigos e sua família com sons de qualidade JBL. Hoje eu quero mostrar para vocês a Pulse 3, que é um super lançamento. São 360 graus de som e luz com LEDs incandescentes. São 20 watts de potência, gente. Pode durar até 12 horas a sua bateria. E algo incrível, maravilhoso, é que diferente da Pulse 2, que não era prova d'água, a Pulse 3 é totalmente a prova d'água. Você pode escutar suas músicas sem preocupação, na praia ou na piscina, não importa. O importante é você ter um som de qualidade aí na sua casa. E você encontra essa caixa JBL por um preço sensacional aqui na LG Importados, por apenas R$ 600. Tudo isso você só encontra aqui na LG Importados, em Salto del Guairá, Paraguai.